poderoso portador da águia. É verdade que você comanda um dos mais mortíferos navios do mar? É verdade. Então talvez gostaria de usá-lo contra aqueles malditos atenienses. Estão atacando nossa frota. Minha tripulação e navio são seus. Que maravilha! Hora de sepultar esses atenienses no mar. Naveguei além das ninfas e para dentro da boca de Poseidon. As ondas se curvam a mim. Mais rápido! Uma linda embarcação. Ficamos em frente! Avante! Assumiremos a toda vela! Arqueiro! Preparado para atirar!
Estamos a toda velocidade! Acabar com eles! Agora!
posição! Aqui está. Vamos esperar você, comandante. Ah.
A Grécia inteira se curva a nós. Somos os novos deuses. O comandante está subindo o leme! Frente! Ambas mãos!
Remadores em posição! Toda velocidade! Há muito a fazer e muitas incógnitas em nosso horizonte. Protejam-se! Estou tentando te atingir!
chuva de lança! Minha frota nunca afundará, mas se erguerá de novo e de novo até levar você com ela. Tudo pronto para navegar. É bom ter você de volta. Assumir, vamos!
Remos preparados! Recolha nossos remos! Levantar essa vela! Thank you.
vindo na nossa direção! Tem a velocidade. Você já viu isso? O futuro agora pertence a nós. Louvados sejam os deuses antigos e novos.